of what love should be. They say hearts will be, but they don't know me. If you hide, I'll say no, just where with me. They say hearts will be, but they don't know me.
Estamos na Catedral do Futebol, o lindíssimo Santiago Bernabéu, onde eu já fiz tantas vítimas no FIFA. Sou o Thiago Leifert, tenho aqui ao meu lado o Caio Ribeiro. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Alaba. Tá indo pra cima, tamo gostando. Olha o desempate, é só fazer. E como diria Tadeu Schmidt, foi que nem um gato goleiro. Grande Tadeu e grande defesa do goleiro. Belo salto pra pegar. Escanteio pra dentro da área. Aparece a defesa pra cortar o cruzamento. Bola enfiada que pode levar perigo. Opa, não. Tiraram o doce da boca dele. Era uma ótima chance de gol, mas estava impedido. E ele manda o perigo embora. O time olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Cruzou para confusão. E a defesa vai bem para afastar o cruzamento. Alaba. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. Desarme preciso para ficar com a bola. Faltou capricho no passe. Pressão bem feita para roubar a bola ali no meio. Deu certo. Tá sem marcação e ele vai avançando. E o outro time já tá com a posse de bola. Kim. Que bola enfiada. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Arremesso lateral, tá perto da linha de fundo. Ganhou a dividida. Alaba. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Jogo pela lateral. Kim. Roubou a bola na hora exata. Ele chegou firme para afastar o perigo. Bem demais. Posição boa para cruzar. A defesa tira o perigo de lá, leva melhor no cruzamento. Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Bola enfiada, pode ser perigosa. Passe com açúcar. Quem é que pega o rebote? Vai fazer o arremesso ali na frente. A torcida ainda quer o pênalti, Thiago. Eles não se conformam. Kim. Bateu pro gol. Não, pegou no travessão. Olha a pressão. E tem falta marcada.
Uma corridinha um pouco antes da hora, um pouquinho de ansiedade, impedimento marcado. Marquete. Ele parte para dentro. Marquete. Olha aí a virada de jogo. Deixou a marcação falando sozinha. Leu bem o adversário e fez o corte. King. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Que linda enfiada de bola. Bateu direto. Parou. King. Salva o goleiro a queima-roupa. Que defesa, Caio. Monstro. Foi no reflexo. Quando ele viu, a bola já estava em cima dele. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Cruzou para a confusão no meio da área. Explodiu na trave. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Aparece a defesa para cortar o cruzamento. O juizão coloca ponto final e um primeiro tempo sem gols. A gente viu muito equilíbrio nos primeiros 45 minutos e o... É hora do segundo tempo, bola em jogo. E decidiu inverter o jogo. Rony. Ótima troca de passes. Pra fora e muito. A tentativa era de uma batida colocada, passou longe. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum. Simples assim. Cortado ali o passe no meio do caminho. Kim. Bola enfiada que pode levar perigo. E o ataque acabou nem levando perigo. O time ganha um lateral por ali. Tá livre ali na ponta pra cruzar. É só caprichar. E tá dentro da caixinha. Gol! Inaugurando o placar por aqui. E tomara que não fique só nesse 1-0, Thiago. Tem muito jogo pela frente ainda. Foi só no segundo tempo, mas o placar está inaugurado. Passe bem interceptado. Ótima posição para cruzar. Marcação chega firme, acaba cedendo o lateral. Cruzou para Muvuca.
Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Alaba. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. É só cruzar. E o cruzamento já ficou no meio do caminho. Corte feito. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto mais o jogo correr, melhor é. Alaba. E a bola muda de dono. Boa leitura de jogo. Passe de endereço, hein? Tá sem marcação e ele vai avançando. E vai pintar contra-ataque. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Olha que belo passe errado para o adversário. A bola tocou nele antes de sair. Lateral. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Tem opção para a jogada. Buscou os companheiros na área. E não era bem esse o cruzamento que ele queria fazer. Tá indo pra cima, tamo gostando. Tony. Saiu 1-2. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Uma grande chance pra contra-atacar. Ah, o adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Dá pra cruzar. Afastou e a defesa pode respirar. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Alaba. A chance é boa. Agora ele engrossou demais. Não passou nem perto. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar esse momento. Momento crucial do jogo, Thiagão. É hora de segurar a vantagem para comemorar a vitória. Leu bem o adversário e fez o corte. Jogo está chegando ao final. Faltam só 10 minutos. Alaba. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Pode pintar o contra-ataque rápido. Vai ser cobrado um lateral por ali. Bola aberta na lateral. E a posse de bola acaba mudando de dono. Vamos jogar por mais 2 minutos aqui. Essa pode ser a última chance de empatar o jogo. Vamos ficar de olho. Chega bem a defesa. Apita o juizão para encerrar a disputa.
Time to talk. I broke down cause I knew what was next. And she said, I'm okay, but I'm locked in a holding cell till someone gets me out. Can you help me? I have no one else. So there I was, a defenseless middle kid, crying out for the right words to say. Sorry, I can't do anything at all. So I hung up and called you. I hung up and called you. You, 'cause you were the one. New. So I broke down and called you. I broke down and called you. 'Cause you were the one.
house with the chains in the mirror. Fender guitars and they're hanging there. Ladies at large, you look amazing here. It's a birthday, got a in there. Hit up the with the bangs in the air. Hit up the mob and the gang in the mirror. Yeah. Quit your job, think you're changing the air. Call me MJ with the man in the mirror. Hey. Back, you put your hands in there, yeah. Just like that, yeah, you're famous in there, yeah. Do that, and make it rain over here. Happy Earth Day, cause you're quaking over here, yeah. It's getting wild over here, yeah. It's getting loud over here, yeah. A big crowd over here, get the first day, cause you're later, later, ladies, get your waiter. Welcome to the later.